reto. Pode ir reto, pode ir reto. Não, não é uma espinha, é o spike, ele disse. Eu li errado, desculpa. Segunda vai entrar à esquerda. No branco na situação. Segunda esquerda ou é essa aqui? Não aí, Pia. Essa aqui. Passou? Não, essa aí, ó. Reto? Aham. Olhando o mapa e lá no final, direita, esquerda, esquerda, direita. Sei lá, ó. Compõe Delta 48. Prossiga. O indivíduo vai tentar fazer o rastreio da carga aí, que é só.